Pode. Vamos, que é isso? Viu, minha galera? Boa pra nós, começando mais um vídeo aqui no canal da LGrau de Bike, certo? Parte 3 do peão de Osasco, minha rapaziada. O vídeozão tá muito legal. Se você chegou até aqui, você assistiu o primeiro e o segundo. E esse é o terceiro. Se você não assistiu nem o primeiro nem o segundo, tá assistindo só o terceiro, vai no comentário fixado, playlist rolando aí no canal, certo? Vai estar com uma playlist evento de Osasco, certo? Vamos que vamos. Espero que vocês gostem do vídeo. Já sabe, chegou aqui, é novo no canal, se inscreve no canal, é de graça, galera. Fortalece bastante. Você acompanha os conteúdos do DL, certo? E vamos que vamos. Já sabe, segue no Instagram. Primeiro link na descrição. E, mano, clica nesse joinha aí já logo no começo, certo? Pra dar aquela força pra nós, certo, minha rapaziada? Vamos que vamos pro vidão. No final do vídeo a gente conversa mais, certo? Marcha, que o videozão tá muito legal. Vamos que vamos, hein? Marcha, bigode! Aí, ó, achou o boné, deu sorte, hein? Quase que, quase que o Pedrinho ia levar. Final do evento sai. Bora! É muito piloto. É muito piloto. É muito piloto pra focar a câmera. Eita! Chapa! Chapa! Bota na chapa! Vai, Casinho, vai, Casinho. Toma, toma. Passadão, ó. Thank you.
Tem que buscar lá em cima lá. Eu também não fui beber ainda não. Vou ter, né? Vou começar a gravação da rapaziada. Eu não conheço não. Você conhece ele? Não conheço, cara. Qualquer senzinha é importante. Tem duas. 18? Onde que é isso? Ah! Ele chama mais. Mandou, mandou. Aí. Valeu. Nossa, pra frente dele tá louco. É 7 pontos, mano. Olha o LP, vou embora. Ô, LP é desgraçado, ó. Troca, LP é bom. Ei, eita, esses cubos brilhantes aí, Cadu. Tá todo mundo comprando pro processo. Olha ele aí, ó. Ó, meu mano, pilante no grau. Raspa o pote. Acho que é pra pouco, sabe? Chapa! Chapa nela, Calinhos! Chapa, chapa, chapa! Ô, menino lindo! Será que é aquele que os caras usam? Da merda. Cadê os moleques? Receba. Atrapalhou não, cachorro, tudo nosso. Ô, manda aquele vídeo lá pra mim. Manda, manda agora. Tá, poxa, colocar de capa lá, só o RL. Tá, pelo bolete.
Sardinha. Nossa, nossa, nossa! É a tropa dos 4x4. Oi, carai, calma aí. É grau? Apareceu duas vezes. Manda lá. Ó, é Nick. Taigão aí, ó.
Deu bolete ali, tropa, ó. O cara vai chamar a VT. O parceiro bateu no carro. Forte abraço. Ixi Maria, tô duro. Falando de tigrinho. Mas ele caiu, mano. Caralho, é por tudo que vem pessoas que... E cair não dá nada. É triste, né, a vida de um homem. Bacão tá com o JP, vai mandar os puros. Peguei água no ruim aqui, mano. Toma! Ó, de bis, mano, olha lá. Conheço essa pedra, ó. Vai, cachorro! Vixe, contaminou tudo aí, hein? Vai não, cachorro. Tem bike, hein? Dá um salve, meu parceiro, JP. Lotado, hein? Olha. Demorado pra Osasco. Eu só gravo famoso, Edinho. Poxa, eu gravei, você não mandou nada? Eu não sei, oh, fiquei esperando meia hora. Eventão tá focando, hein, tropa? Ó, tá chegando mais gente, ó. O parceiro aqui manda os puros, tá? Vai tirando com o parceiro.
só um minuto. Aqui. A melhor hora aqui, ó. Os caras quebrando, mandando aqui, ó. Olha os caras, derrubado. Vambora. Refrigerante. Tudo na conta do Carlinhos hoje. Jogo Morou? Do Corinthians. Ainda bem que eu não vou pra Itaquera. Vambora, rapaziada, aí, ó. Acompanha, finalzão de rolê, ó. Tá geral aqui, ó. Vambora. Vambora, filho. Vambora. É o time, é o time. Mostrando a chapa no final. Chapa, chapa nela. Ó, deixa o like no vídeo aí, parça. Na moral, hein. Chapa, chapa de veia. Deixa o vídeo no like. Vídeo no like. Beijão. Marcha. Vambora. Tem 500 mil no Insta, vai chamar. Patrocina aí, hein? Vambora. Marcha, rapaziada. Os caras aí. Os caras vão ficar quietinhos no trem. Porra nenhuma, tchau, bro. Porra nenhuma. Não, vou ficar de boa aí, tropa. Os caras aí, ó. Ele deixou de quebrar nossos braços. É, o cara ia quebrar nós tudo ali, tropa. Então toma aí, rapaziada, tá? De Morato pra Osasco, esqueça tudo. Ó. De Morato pra Osasco, enfim. Vambora, ó. Os parceiros tudo aí, ó. Os baicão, certo? Vamos bater a fotona aqui. Vai ficar pureza. Só um salvinho, galera. Boa pra nós. Finalizando mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já sabe, né? Já pediu like no começo. Vou pedir like de novo, não. Então clica. Vou pedir like sim. Lógico que eu vou pedir like. O like é importante, galera. Por que o joinha é importante? Porque se você deixa o like, o YouTube entende que você tá gostando do conteúdo. E ele vai te recomendar de novo, certo? Se você só assiste e não deixa o like e seu sino não tá ativado, você não vai receber as notificações, o YouTube vai entender que você não tá gostando do conteúdo e ele não vai estar te entregando mais, certo? Então se você quer receber a notificação, quer ficar por dentro de tudo, certo? Se inscreve no canal aí, mano, se você não tá inscrito, tem muita gente que assiste e não é inscrito, certo? Ativa o sininho, todos os sininhos aí pra você receber todas as notificações e deixa o seu joinha. Marcha, se você quiser deixar seu comentário, melhor ainda, vou estar lendo com o maior prazer, minha rapaziada. E o YouTube vai entender que você tá gostando mais do conteúdo, tá interagindo com nós, certo? Ele vai te recomendar mais e mais vezes, certo? Vamos que vamos. Último vídeo de Osasco aí. Muito legal. Gostei de ter colado lá. Muita rapaziada. Só os pilotões, moleque bom. Mano, muito da hora, tropa. Toda vez que eu encostar no evento, eu consegui estar gravando pra vocês. Tá ligado que a gente vai gravar e vai postar tudo pra vocês aqui, certo, minha rapaziada? Vamos que vamos. Espero que vocês tenham gostado. E marcha até o próximo videozão, certo? E muito obrigado a todo mundo que tá chegando. Somos 143 mil. Falta pouco pra gente bater 144, menos de 300, certo? Quem puder se inscrever pra dar aquela força, puder tá compartilhando também, vai ajudar demais, minha rapaziada, em busca dos 150 mil inscritos, certo? Vamos que vamos, marcha e até o próximo vídeo. Tudo bom? Tudo beleza? Então é nóis. Tchau. Um beijo, um abraço do DL. Tá ligado, minha tropa? Vamos que vamos. 150 mil, bike vlog de madrugada, será? Sei lá, né? Perigoso, né? Mas acho que eu não tô prometendo. O que vocês acham? Comenta aí o que vocês acham. É perigoso? É. Não sei se eu gravo. Vamos ver, né? 150k, a gente vai ver o que a gente faz, certo? Vamos que vamos. Marcha e fui! Ô, não deixou o like aqui ainda, mano. Faz favor, né, tropa? Deixa o like aí pra dar aquela fortalecida. E o bagulho é louco. O processo é lento. O espião é doido.